parceiros, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal no YouTube. Meu nome é Vinícius e eu vim aqui me apresentar um pouquinho para vocês saberem o intuito e quem realmente eu sou, ok? Como eu já disse, meu nome é Vinícius, atualmente sou cirurgião dentista, tenho 12 anos de experiência dentro de cirurgias da área cirúrgica da medicina, trabalhei 11 anos como instrumentador cirúrgico, sou professor de instrumentação cirúrgica, palestrante e atualmente faço uma pós-graduação em neurociência e comportamento humano. Sou autor dos livros relacionados à cirurgia, esses que estão aparecendo aqui atrás, conceitos cirúrgicos e instrumentos cirúrgicos, instrumentos de especialidade, noções de videocirurgia e instrumentos, técnicas de sutura e o Guia Rápido. Sou autor desses livros, escrevi cada livro desse com muito carinho para poder ajudar e contribuir para que as pessoas possam obter mais e não perderem, às vezes, tanto tempo pesquisando em muitos outros lugares e realmente tendo essa dificuldade de informação. O intuito do nosso canal partiu no princípio de 2016, quando vimos realmente uma necessidade e dificuldade de se obter conhecimento em que tange ao mundo da cirurgia. E ao decorrer do nosso canal, começamos a perceber que existiam pessoas de grande potencial e que não acreditavam muito nelas mesmo. E eu me identifiquei muito com isso porque eu parti desse mesmo princípio de não acreditar muito em mim e até às vezes por conta de influência ou comentários dos outros que eu fazia ser verdade na minha vida. Então, nesse meio, nessa trajetória, vendo essa dor e essa dificuldade de muitas pessoas de não conseguirem acreditar o quanto elas são realmente, de fato, maravilhosas e podem sim alcançar aquilo que desejam, a gente começou a entregar conteúdos sobre autoconhecimento e desenvolvimento humano e sobre comportamento humano. Como disse, eu faço pós-graduação em neurociência e comportamento humano, então a gente sempre tenta aqui da melhor forma possível mostrar para você que não acredita de fato no seu potencial o quanto você é uma pessoa relevante, que infelizmente às vezes você não consegue enxergar isso. Então esse é realmente o objetivo do nosso canal. Relutei um tempo para poder fazer esse vídeo de apresentação, porque a gente estava sofrendo essa mudança aqui no canal, porque vínhamos postando muitos vídeos relacionados à somente técnica, à profissão, e a partir de agora vamos mudar um pouco aí, não é que vamos deixar de postar, mas vamos mudar, porque o nosso objetivo é fazer com que você seja mais, que você seja maior e melhor todos os dias. Seja muito bem-vindo e para mim é um prazer poder ver você aqui e querendo evoluir e querendo aprender e querendo ir mais longe.